Fala galera, beleza? Tá com problema de calvície, queda capilar? Tá sofrendo aí com isso? Então fica ligado que tem produto novo aqui pra mostrar pra vocês e te ajudar a resolver esse problema. Caiu de paraquedas, não sabe o que tá acontecendo? Esse é o canal Barbalhada, eu sou o Ale Raiz. Então, ó, já fortalece aí dando aquele joinha, se inscreve no canal e clica no sininho para receber todas as notificações. Galera, é o seguinte, calvície é uma coisa que incomoda muito a gente. Homens têm sofrido demais com isso, agora com essa onda de Covid, mulheres também. Então, a gente, uma marca mandou aqui um produto pra gente que é inovador e é muito bacana e eu quero mostrar para vocês já já. Mas antes eu vou falar um pouquinho da marca, que é a Cia da Barba. Eles mandaram produtos para eu testar, junto com eles esse tônico que vai fazer a maior diferença na sua vida e você vai ver. Antes disso, eu vou dar uma passada rapidinho aqui em todos os produtos deles, para vocês saberem do que eu estou falando, tá? Vou começar aqui com essa espuma de limpeza facial. Isso daqui é uma espuma mesmo, você põe um pouquinho na mão, põe um pouquinho d'água, lavou, você vai limpar, tirar toda essa oleosidade, a poluição, essa sujeira aí que ficou no seu rosto durante o dia. Eu costumo usar de manhã e à noite, tá? Deu um resultado bem bacana no meu rosto e eu gostei muito. E aí, depois de usar essa espuma, eles têm esse hidratante facial, tá? O hidratante eu passo sempre de manhã e à noite também, depois de lavar o rosto. Ele não deixa aquele aspecto oleoso, não dá espinha, não é nada disso, tá? Ele vai dar uma... vai hidratar o seu rosto, você vai ver que a pele vai ficar mais firminha, assim, fica bem bacana. É uma coisa legal pra gente usar diariamente, tá? Para você ter uma pele mais bonita e sedosa. E aí, quando a gente fala em pele, a gente vai falar para o homem que se barbeia, tira a barba toda, ou faz os desenhos da barba aqui como eu, eles têm um creme de barbear, o Comfort Shaving aqui, ó. Olha que bacana. Ele tem 100 gramas, ele não tem espuma, ele tem um deslizar perfeito, você passa um creminho, passou ali, você passou a lâmina, bacana. E aí depois de você fazer o processo aí do afeitar a sua barba, você tem o pós-barba, que é esse daqui, ó. Tá bom? Ele tem 60 gramas, ele hidrata, calma e regenera a pele. Porque eu já falei aqui várias vezes que quando você passa a lâmina, mesmo que não saia sangue, você tá abrindo essa pele, então você precisa regenerá-la. E com isso, esse pós-barba deles. Falamos em pós-barba, vamos falar pro cara que gosta de uma barba aí, assim como eu, que tem essa barba e quer ter ela sempre vistosa e bonita e causa inveja nos outros. Bom, vamos lá. Tem esse shampoo de barba aqui deles, muito gostoso. E ele, cara, rende demais. Ele tem calêndula e aloe vera. Adoro isso. Você põe uma gotinha na mão, cara, ele faz uma espuma bem densa, assim, ó, bem cremosa, hidrata bem pra caramba. E aí, como bom barbudo, você gosta do hidratante de barba e também, né, que é o que você conhece como balm, pode ser também. Ele tem vitaminas, ele reduz frizz, ele é livre de silicone, bem bacana, tá? Eu achei ele bem levinho pra passar. Você passa assim, ele absorve bem na barba, sabe? Bem legal. E aí depois eles têm o óleo de barba também, né? Aqui, ó. O óleo de barba, tá na caixinha aqui. Ele nutre e ele é de uso diário, tá? Então ele vem nesse frasquinho aqui que, putz, eu acho ele sensacional, que ele é facinho de aplicar, ele tem um pumpzinho, né? Você não desperdiça óleo. E aí pra você que usa pomadas de cabelo, eles têm na linha deles duas pomadas, tá? Eles têm a de efeito molhado. Pra quem não sabe, uma pomada de efeito molhado é aquela que deixa o cabelo um pouquinho com brilho ali e tal. Geralmente a gente usa pra cortes mais clássicos, com topete e tal. E tem essa aqui que é de efeito mate. Efeito mate, o que que é? É um efeito seco ali no cabelo, tá? Então você vai passar, ela vai firmar o seu cabelo sem dar a impressão que você tá com um produto ali. O que é excelente pra você que quer então, um cabelo mais discreto, um cabelo mais... natural, sacou? E aí vamos falar agora de um produto que veio para revolucionar de verdade. Primeiro deixa eu explicar uma coisa para vocês. A gente fala muito de queda capilar e tal, então tem vários fatores que causam uma queda capilar. Pode ser estresse, pode ser genética, pode ser inclusive Covid causa queda capilar, a gente tem falado muito sobre isso. E algumas calvícies, elas se auto-regeneram, mas o cabelo nunca volta ao que era, tá? Então, por exemplo, se você pegar a queda por Covid, ela é definitiva? Não, ela vai voltar. Só que vai demorar, vai vir um cabelo mais fininho e tal. Então a gente vai usar esse produto aqui para acelerar, para fortalecer, para acordar um folículo ali adormecido. Então é esse tônico de crescimento aqui deles, tá?
E aí, o que que eu quero falar sobre esse tônico? Primeiro, que ele tem um ativo chamado Redensil, que, cara, imagino que tem de mais top hoje no mundo da tricologia de ativo para fortalecimento e crescimento capilar, tá? Então, o Redensil, você pode pesquisar aí, eu não vou entrar em linguagem técnica, porque não é interessante aqui no canal, vai ficar chato. E o que eu quero que você saiba é o efeito disso no seu cabelo. Então, ele vai acordar aquele folículo que estava adormecido, que é o que a gente precisa. Então, o cabelo caiu, tá, aquele folículo está com o pelo bem fininho, ou está sem pelo, ou está num folículo que pode ter 3 a 4, aí tem tipo só um ali fininho e tal, ele vai, ou não tem nenhuma até, como eu falei, ele vai reativar esse folículo, tá? E vai fazer esse cabelo voltar a crescer. E aí ele tem cafeína também. E a cafeína vai acelerar o crescimento. Então imagina que você teve aí uma queda por Covid de cabelo. Ela vai voltar a crescer, mas vai demorar, vai vir com pelo mais fino. Com esse produto você vai fazer com que ele cresça mais forte, engrosse o fio e ele cresça mais rápido. Então você vai ter um tempo menor para ter o seu cabelo bonito e cheio de volta, tá? Para você que tá com o cabelo mais fininho, para você que tá com aquele cabelo que você começa a ver o fundinho na piscina ali e tal. E aí você pode usar isso aqui que ele vai te dar mais volume. Eu vou ler aqui para vocês, ó, a informação que tá na embalagem, tá? 94% de crescimento mais rápido dos fios, tá? Então você imagina o tempo que seu cabelo ia demorar para crescer aí, ele acelera em 94%. Em 81% a redução de queda após 60 dias de uso, 2 meses. Você começa a ver o resultado, que é a redução de queda após 2 meses. Já vou falar sobre esse tempo para vocês. 84% dos fios mais fortes e resistentes, que é aquele fio que está enfraquecido, quebradiço, e aí seu cabelo não cresce, ou ele cresce muito fininho e tal, ele vai ajudar nisso também. E aí 87% fios mais grossos e aumentam no volume de cabelos, que o volume geralmente é o que mais incomoda no homem. Que fica aquele cabelo fininho sem o volume, que você começa a ver aquela, parece uma penugem já o cabelo, e aquele fundinho aparecendo, então ele vai te ajudar em tudo isso daí. Ele fala dos 60 dias, o que que acontece? Todo e qualquer produto capilar, dermatológico, ele vai aparecer resultados após 90 dias, 3 meses de uso contínuo, tá? Então assim, não adianta você comprar um flaconete, usar 10 dias e vir aqui no vídeo depois falar assim, ó, pô, não tá funcionando. Cara, não é assim que vai funcionar, entendeu? Não é o feijãozinho que você coloca no algodão lá e joga água igual você fazia no prézinho que ele nascia rapidinho, não é assim. Isso é, cara, dermatologicamente testado e comprovado. Todo e qualquer produto dermatológico, 3 meses de uso para você ver resultados visíveis ao olho, né? Esse daqui, ele tem esse lance dos 60 dias. O que acontece? Ele vai fortalecer o folículo capilar, o bulbo capilar ali, e o seu cabelo vai parar de cair. Já é o primeiro sintoma dele com 2 meses. Que, cara, é ultra rápido e é ultra legal. Então assim, o que você precisa? Ah, putz, eu tô ficando careca. Cara, você precisa primeiro preservar o que você tem para depois ele começar a trabalhar para trazer os fios novos, tá? Então em 2 meses você já vai sentir isso daí. Esse kit que eles me mandaram já vem com 3 flaconetes, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vem 3, tá vendo? E ele vem num borrifadorzinho assim, ó. Tá vendo? Então deixa eu até pegar um pouquinho aqui, ó. Já pegaram meu cabelo. Ale, preciso encharcar minha cabeça? Não. Você vai dar borrifadinhas aqui, massagear com a sua mão, tá? E vai, você pode usar à noite, de manhã. Eu gosto de usar de manhã e à noite, tá? Pra ter um fio ali mais bonito. Até você pode usar no cabelo e na barba, tá? Tô falando de cabelo aqui agora porque a gente falou de calvície, mas na barba também. Inclusive, eu tive um problema sério de queda de cabelo e de barba por causa do Covid, tá bom? Então ele pode te ajudar nisso também. Então você vai passar ali, dá aquela massageadinha tranquila, sem esfregar, pontinha dos dedos, massageia e vai dormir. De manhã você vai lá, toma um banho, lavou a cabeça e tal, secou ali com a toalhinha, passou, você pode usar de cabelo úmido ou seco, dá aquela massageadinha e vai embora. Ele não é um produto que vai ficar impregnado no seu cabelo, não vai ficar aquela meleca, não é nada disso, tá? Ele é bem tranquilo, bem levinho e, cara, é um produto que vem com, cara, com portas abertas aí para revolucionar. Então eu tô usando, comecei a usar ele faz 15 dias, tá? Que foi quando eu recebi. Vocês viram aí, quem me segue no Instagram lá viu que eu fiz stories, reels e tal. Falei até um pouco mais sobre outros produtos, falei de 3 produtos que eu gostava lá e tal. Vou usar para testar, bacana aí nesse tempo. E depois eu volto para falar para vocês o que eu achei, o que aconteceu comigo nesse uso
geral. Se você quer usar qualquer produto da Cia da Barba, você gostou e quer adquirir aí para você ter na sua casa, entra no site dos caras que está na descrição desse vídeo e usa o cupom BARBALHADA10 que você vai ter desconto lá, tá bom? Inclusive no kit do tônico. No tônico, se você quiser no pós-barba, se você quiser no shampoo de barba, no que você quiser, cara, o que você quiser comprar lá no site da Cia da Barba, você pode comprar com o cupom BARBALHADA10, beleza? Não esquece, está aqui embaixo na descrição. E, cara, são produtos, uma coisa agora pessoal aqui que eu vou falar da Cia da Barba, que é uma marca que eu conheço há muito tempo, que vocês já viram no comecinho do canal, eu já fiz review de produtos deles. É uma marca que, imagina assim, ó, tudo que tem de melhor em ativos, em ingredientes para os produtos, os caras vão atrás. Então, assim, é uma marca muito séria, é uma marca que eu confio, que eu assino embaixo. Tudo que eu usei deles até hoje, eu gostei demais. E, cara, é confiança. Tá? Assim como vocês têm confiança no que eu falo aqui, na credibilidade do que eu falo, porque eu só falo e faço propaganda do que eu testo. É, já falei aqui no canal que eu já deixei de fazer propaganda para marcas porque não era legal e não é o caso deles. Cara, eles são é o que tem de melhor no mercado. No mercado eles compram e fazem os produtos, sacou? Então corre lá no site dos caras, está aqui na descrição, coloca o cupom BARBALHADA10, compra lá e me fala depois aqui na descrição o que, que você achou dos produtos. Eu tenho certeza que você vai gostar demais, tá bom? E esse tônico, cara, vai atrás. Se você tá com um começo de queda, é a hora de você começar a usar. Não espera para depois não. Já vai lá agora, já começa a passar. Você vai ver rapidinho aí parar a queda. Dali um pouco você vai começar a ver cabelinhos novos, porque ele vai reativar esses folículos que estão adormecidos. E você vai voltar a ter aquela cabeleira bonita e bacana que você tinha quando você era novo, assim como na sua barba também. Beleza? Se você gostou, dá um joinha aqui, ó. Clica no joinha. Vai lá agora, ó. 1, 2, 3. Clica no joinha. Aê! Fortalece o canal. Se inscreve aqui também. Clica lá no sininho para receber todas as notificações. E segue a gente também no Instagram, @barbalhada, que tem mais informações sobre a Cia da Barba também. Beleza? Tamo junto. Valeu!